É hoje a gente tem quase que um tira dessa questão das dos mata-matas, né, das, das eliminações. Uh, São Paulo e Palmeiras já se encontraram na final do Paulistão duas vezes, um título para cada um, uh, e na no mata-mata na Copa do Brasil uma vez quando o São Paulo passou e na Libertadores uma vez quando o Palmeiras passou. Então hoje o quinto aí mata-mata, apesar de uma final não ser considerado um mata-mata, mas enfim deu para entender, né? Hoje um, um tiratema aí para ver quem avança. Na Copa do Brasil. E aí, tem alguns números curiosos do, do São Paulo nessa era contra o Abel Ferreira. É, o São Paulo, dos sete clássicos que o Abel perdeu desde que chegou ao Palmeiras, seis ele perdeu para o São Paulo. O único, outro time que rival que venceu foi o Corinthians com o Silvinho. E o Santos nunca venceu o Abel Ferreira. É, e aí, a gente tem um outro número também um tanto curioso que é o do Dorival contra o Abel. Dorival já enfrentou o Abel quatro vezes, contando é, o último jogo, que apesar do Abel não estar na, na área técnica, o próprio Abel conta esses jogos como jogos da comissão do Abel Ferreira. né? Então a gente está computando aqui também. Foram duas vitórias, essa última agora, e uma com o Ceará, quando o Dorival ainda estava no Ceará. Um empate, quando o Dorival dirigia o Flamengo. E uma derrota, o 2 a 0 no Brasileirão, aí já dirigindo o São Paulo. Então o São Paulo tem se tornado aí um, um, uma pedra no sapato mesmo do, do Abel Ferreira, ele até fala sobre isso no, no livro dele, é, sobre a dificuldade de enfrentar o São Paulo, na época o São Paulo do Crespo, ele comenta que é, chamava muita atenção dele, o time do, do Crespo, é, pelos, pelos embates físicos, pela marcação a todo o campo, é, e que ele... Tudo que ele tinha armado o Palmeiras para enfrentar o São Paulo do Crespo em matéria de criação de jogadas, nada chegou a dar certo. E aí, depois ele, ele tenta armar uma outra estratégia. Uh, mas é um incômodo, é um incômodo para o Abel enfrentar o São Paulo Tem sido assim desde que ele chegou ao Brasil. Talvez o São Paulo tenha sido o time que mais soube enfrentar o Abel Ferreira com o Palmeiras. PVC são 18 jogos né, de São Paulo e São Paulo desde que eles chegaram: seis vitórias, seis empates e seis vitórias do São Paulo seis vitórias 6, do 6, Palmeiras, seis empates, seis é, vitórias ah. do São Paulo, seis vitórias do Palmeiras e seis e seis empates. Tem ainda um, um resto de, de escrita do Allianz Parque porque o São Paulo não ganhou no Allianz Parque nos últimos quatro jogos. São duas vitórias do Palmeiras e dois empates. Mas no Allianz Parque são era tinha uma época que até o décimo até o nono jogo só o Palmeiras vencia. E hoje são 11 vitórias, quatro empates e sete derrotas. 11 vitórias do Palmeiras, quatro empates e três vitórias do São Paulo. Mas o São Paulo não ganhou os últimos quatro jogos em 90 minutos. Então, tem ainda esse, esse resíduo, ah, mas é um, um cenário de, de equilíbrio gigantesco mesmo, como a gente, como é destacou.